Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Hoje eu comprei 13.380 diamantes nessa conta super antiga e rara aqui no Free Fire. Vou zerar todos os eventos, tropinha, principalmente Sorte Royale, para me pegar aquelas skins raras que eu não tenho ainda. E também no decorrer do vídeo eu vou estar mostrando toda a minha coleção de pacotes de skins, que eu tenho mais de 125 pacotes de skins. Nesse vídeo eu quero pegar pelo menos mais 10 pacotes de skins, só os brabo. E galera, se esse vídeo bater a meta de 10 mil likes, eu vou estar doando gift card de R$50 para um comentário aleatório. E também vou escolher outro comentário aleatório para me fazer o próximo vídeo de amanhã, gastando mais de 6 mil diamantes. Lembrando que amanhã veio o pacote aí de sombra roxa, todo mundo gosta. E galera, para participar do sorteio é muito fácil. Já comenta aí, deixa o like, assiste o vídeo completo até o final, principalmente compartilha para todo mundo para a gente bater recorde de like. Eu sei que se cada um humilde aí que estiver assistindo o vídeo deixar aquele like, a gente bate essa meta rapidão. Agora eu tenho recado muito importante para passar. Eu quero pedir um favorzão de coração a todos vocês. Para quem puder, acessa o link na descrição, baixa o aplicativo Kawai. Copia e cola meu código aí com sucesso, que vocês vão estar ganhando saldo por eu ser influenciador. E tropinha, realmente funciona mesmo. Para quem já baixou, baixa no celular da mãe, da avó, do amigo ou do irmão, que vocês vão estar ganhando para comprar diamantes aqui no Free Fire. Beleza? Conto com o apoio de vocês e muito obrigado a todos. Agora, bora gastar esses diamantes para deixar essa conta muito gemada. E eu vou vir primeiro no Sorte Royale para pegar as duas skins mais lendárias que tem. Essa skin aqui, quando veio antes, eu não consegui pegar, então bora pegar hoje. Tropinha, eu tô com 1.380 diamantes, vamos ver quantos dimas eu vou gastar para pegar essa skin. Se liga só, já peguei um token. Conferi aqui, como sempre, tá de boas. Primeiro token já foi. Bora jogar rapidão. Galera, tomara que hoje eu consiga pegar fácil. Ó, já veio dois tokens. Eita, mano. Será que eu vou gastar aí, tipo, uns 2 mil diamantes, 3 mil dimas? Eu não sei. Mas bora lá, tropinha. Contem comigo aí quantos pacotes de skin eu vou conseguir pegar até o final do vídeo. Eu vou tentar pegar pelo menos uns 10 pacotes de skin, ó. A gente tá no primeiro. Liga só, já foi uns 400 diamantes, eu acho, doidão. Já foi 3 tokens. E agora? Depois eu vou trocar tudo que eu tenho ali pra me pegar mais tokens. Eita, mano. Agora sim eu vou conseguir ter essa skin lendária que ela veio antigamente. Ela veio muito cara aqui no Free Fire. E hoje eu vou conseguir pegar. Eu peguei 4 tokens. Já foi praticamente 800 diamantes. Bora mandar algumas caixinhas aqui pro cofre. Pra gente estar trocando depois. Eita, mano, se liga só. Tropinha, assiste o vídeo completo até o final. Garanto muito que vocês vão gostar. Me deseja muita sorte aí para mim pegar várias skins gastando esses 13 mil diamantes. Tá, isso aqui foi pro cofre, agora vamos selecionar tudo pra gente trocar por mais um token. Bora, bora, podia vir mais um token, doidão. Não veio. Vamos selecionar aqui rapidão também, podia vir mais um token. Por enquanto nada, eu vou continuar jogando pra gente conseguir pegar o último token e pegar esse pacote aí. Não veio. Bora, doidão, bem rapidão aqui, galera. Então não sai do vídeo, assiste até o final aí, eu sei que vai ficar um pouco longo, mas vocês vão ver aí que eu vou estar tentando pegar 10 pacotes de skin. A recém a gente tá no primeiro. Cadê, mano? Bora lá. Cadê o outro token? Eita, passou perto. Eu jurei que ia vir aquela hora. Bora mais uma tentativa aqui, eu vou trocar tudo que eu tenho no cofre. Bora selecionar tudo rapidão. Falta mais um token. Bora selecionar mais uma vez, eu vou selecionar esses aqui de cima também. Eita, mano, vem, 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 por favor, vem token, vem token. Caraca, mano, não veio dessa vez. Vamos continuar jogando aí. Quantos diamantes já foi, tropa? Geralmente nesse evento aí tá saindo por 1.500, 1.800 diamantes. Eita, tropinha, se liga só. Cadê, mano? Cadê, cadê, cadê? Tem que vir o token. O quinto token aí pra mim pegar esse pacote. Eu acho que tá faltando o like de vocês aí, galera. Quem não deixou o like, deixa aí pra fortalecer. Pra me dar essa sorte aí. Lembrando, se a gente bater 10 humilde, 1000 likes aí, eu vou estar escolhendo um comentário pra me fazer o próximo vídeo de amanhã gemando. Aí, peguei o token, galera. Vamos contar agora. Ó, vou mandar tudo isso aqui pro cofre. Eu já vou contar com vocês aí. Se liga só, doidão. Vou contar com vocês quantos diamantes foi. Galera, foi praticamente 1.700, 1.800 diamantes que eu gastei nesse evento. Bora pegar a caixinha de luxo, de loot e caixinha de luxo. Caraca, mano, já dei aquela bugada, como sempre. Tenzão Swift, a skin lendária
que ela evolui aí, muito top. Lembrando aí que foi esse o primeiro pacote, até o final do vídeo eu vou pegar mais 9. Vamos vir pro segundo pacote brabo, e eu vou jogar rapidão aqui, ó. Só os pacotes lendários. Eita, mano, tomara que eu não gaste muitos diamantes aqui. Lembrando que pra quem já gastou diamantes no Free Fire, os eventos ficam mais... Mano do céu, eu ia falar pra vocês que fica mais difícil, mas dessa vez eu peguei dois ovinhos aí, que são dois tokens, de uma vez só. Mas bora lá. Vamos ver se até o final vai ser fácil. Se eu chegar pelo menos a 10k de diamantes aí e ter pego essas duas skins lendárias, eu já tô legal, mano. Bora lá, bora. Vem, vem, vem. Tem que vir mais um token. Depois que vir o quarto token aí, eu vou estar trocando tudo que eu tenho na mochila. Bora trocar agora, mano. Ó, se liga só, já peguei 4 ovos, agora eu vou trocar tudo que eu tenho na mochila. Será que eu mando algumas caixinhas lá pro cofre? Vou mandar esses paraquedas, mandar as caixas. Contem comigo, será que eu vou conseguir pegar 10 pacotes de skin? Eu acredito que sim, doidão. Bora mandar primeiro essas caixas aqui, ó. Só as brabas. Pra quem não assistiu o vídeo de ontem, eu abrindo toda a minha coleção de caixas. Corre no canal pra assistir ou assiste no final deste vídeo aqui que tá muito top. Eu vou deixar na tela pra vocês. Mano, o pessoal tá mandando convite, mas infelizmente hoje não dá. A gente tá gravando. Bora, mando só mais um token. O dia vem aí, galera. Bora, bora, mais um token. Então vamos jogar aqui rapidão até vir esse token aí, doidão. Eu acho que por enquanto ainda gastei poucos diamantes, porque realmente essas skins são difíceis da gente pegar. Até que o vídeo já tá longo aí, eu tô recém tentando pegar a segunda skin. Bora, bora. Tem que vir o quinto token, mano. Vem, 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 token, vem, token. Aí, tropinha, quantos diamantes eu já gastei? Vai o total de 3.400 diamantes. Agora, praticamente, já foi 3.000 diamantes. Quer ver, ó? Mais uma vez, ó. Já foi 3.000 diamantes que eu gastei nos dois eventos. Bora selecionar tudo aqui. Com certeza tem que vir um token agora, mano. Aí, consegui. Troquei tudo que eu tinha e peguei essa skin lendária. Muito top. Bora mandar o restante aqui, ó, pro cofre. Bora. Eita, mano, deu aquela bugada insana. Então vamos sair daqui. E já vamos vir aqui coletar todas as recompensas. Primeira caixa de loot também. Veio também a mochila, prancha, paraquedas. Veio um emote aí, banner e avatar. Já vou deixar equipado também. Eita, mano, a skin da panela braba também. Aparece até no lobby, insanamente insana. E essa skin lendária que eu tanto queria pegar na minha conta, ó. Segundo pacote, os dois mais lendários eu já peguei. Vou tá pegando essa skin aqui topzera também. Tomara que eu não gaste muitos diamantes. Me desejem muita sorte aí, tropinha, pra que eu consiga pegar fácil, fácil. Bora lá, doidão. Essa daqui eu já tenho, tropa. As mecânicas eu já tenho. Não é as mecânicas, é maldição da aranha, mas eu já tenho. Essas caixinhas a gente vai abrir daqui a pouco. Lembrando que eu vou estar mostrando toda a minha coleção de pacotes e caixas raras. Aliás, pacotes pra vocês. Mais de 100 pacotes. Vem, mano, tomara que venha agora sem gastar muitos diamantes. Ó, terceiro pacote de skin. Mais um emote. Caraca, doidão, vai vir por último. Eita, tropa, veio por penúltimo aí. Consegui pegar a skin da MP40. Cobra venenosa. Topzera demais. Logo mais eu vou equipar ela. E vamos upar ela o máximo possível que eu consegui, doidão. Olha só o tanto de caixa que eu peguei, tropinha. Aqui já tá de boa. Diamante Royale. Será que eu consigo pegar esse pacote aqui, doidão? Então vamos jogar aí. Eu falei que ia tentar pegar 10 pacotes de skin. Eu quero saber quem são os humildes que vai assistir o vídeo completo até o final. Compartilhar pra todo mundo, pra gente bater recorde de like. Quem não deixou o like, já deixa aí pra fortalecer. Olha só, com o look baixo é um pouco difícil, mas a gente tá tentando a sorte. Já foram 3 pacotes de skin. Eita, doidão. Eu jurei que era um cubo mágico, tropinha. E agora? Será que eu consigo trocar aqueles tokens ali, tropa? Eu acho que eu não consigo trocar esses tokens aqui, ó. Esses estilhaços por ticket de diamante. Mas bora dar aquela conferida se eu consigo ou não. Mano do céu, olha só o tanto de coisa que eu já tenho. Aqui tem alguma coisa que eu não peguei ainda. Depois eu pego. Ouro Royale eu já peguei. Bora tentar então pegar essa skin dessa arma. Eu vou zerar o Sorte Royale, como eu tinha dito pra vocês. Tomara que venha logo, sem eu gastar muitos tickets, que eu quero deixar aí pra... pro próximo arma Royale. Bora lá, doidão. Acho que agora veio, mano. Eita, peguei a skin aí topzera da arma. Esse aqui eu não vou jogar, galera, porque eu já tenho. E bora jogar aqui pegar mais pacote de skin. Ao total, vocês viram aí que eu já peguei 3 pacotes de skin.
Bora. Será que vem mais um pacote de skin, tropinha? Bora pegar mais um pacote de skin. Mano, eu acho que veio, galera. Eu buguei ali, mano. Será que vem algum pacote de skin? Eu não vi, porque zerou o Ouro Royale. Bora jogar aqui rapidão. Tem que vir, mano. Tem que vir. Até conferir se tá gravando. Esse aqui, como é Ouro Royale, é tudo gratuito, é fácil. Bora, mais um pacote de skin eu consegui pegar. Então o total foram 4. Eu vou jogar aqui até eu pegar o pacote que eu não tenho ainda. Bora, bora, bora. E galera, quem não for inscrito no canal, já se inscreve aí. Deixa aquele like insano e já vai estar participando aí do sorteio para quem mais compartilhar o vídeo aí. Grupo de WhatsApp, Facebook, Instagram pros amigos. Pra gente bater essa meta de like rapidão e ter os ganhadores. Mano, vem a skin de arma. Bora abrir então essas caixas aqui então, rapidão. Liga só, doidão. Jurei que eu tinha pego o pacote aí, tropinha. Eu não tinha. É esse pacote aqui que eu deveria de pegar. Mas bora jogar mais um pouquinho. Vou tentar a última vez, galera. Depois a gente vai lá nos eventos. Eu tenho que comprar o passe também. Mano, foi todo meus ouro royale. Ouro. Caraca, doidão. Então tá de boas. Bora sair desse evento aqui. Vamos vir comprar o passe então, rapidão. Que eu não tenho passe de skin. O passe de elite ainda. Já ia falar passe de skin. O passe de elite já foi comprado aí com sucesso. Vamos coletar mais emblemas. Pra mim tá pegando a skin já do passe também. Se liga só, tropinha. Eita, mano. Mais um pacote de skin. E ao total aí, ó, pacote de skin muito bonito do passe de elite. Ao total já foram 5 pacotes de skin que eu peguei. Bora vir nesses eventos aqui que tem mais pacote pra eu pegar, com certeza. Aqui eu já pego uns 4 pacotes, doidão. Se liga só, vamos ver quantos por cento eu vou pegar. Bora, bora, bora. Tá, vamos ver quantos por cento eu vou iniciar aqui. 63%. Tá bom, não é muito, mas tá bom. Depois a gente vai conseguir pegar mais desconto aí, tropinha. Se liga só, bora pegar então. De cara eu vou pegar essa máscara que eu não tenho ainda. Beleza? Vamos vir pro próximo que eu quero pegar mais desconto. Depois eu volto ali. Podia vir 7% de desconto, ó. Veio 5% de desconto, ao total 68%. Que eu vou pegar aqui, tropinha. Mais alguma coisa e eu já subo pro próximo aí. Cadê? Vamos pegar as caixas de calça da sorte também. Mas essas caixinhas aqui do Cobra, lembrando aí que na loja ela tá na promoção e eu vou pegar essas caixas também. Podia vir agora, eu ia falar 7%, mas 5% já tá bom. Ao total deu 73% de desconto. O desconto maior sempre vai ser para quem gastou menos diamantes aqui no Free Fire. Bora pegar o pacote principal. Já peguei, ó. Contando comigo, foram 6 pacotes de skin. 7 pacotes de skin. 8, eita doidão, já peguei 8 pacotes aí, tropinha. Mano do céu. Ainda faltou coletar as pedras da evolução lá no evento de recarga. Mais caixas. Bora pegar mais dessas aqui também. Vou pegar todas essas caixas aqui, ó, porque eu quero deixar minhas armas tudo upada. Aqui também. Eita. Isso aqui tudo, tropa. Eu consegui pegar esses tokens de evolução da arma. Bora pegar esse aqui também, ó. Eu vou upar todas as minhas armas que eu tiver lá. E agora, vamos vir pro segundo, nível 2. Eita, mano, tô clicando aqui, não tá vindo. O emote do cachorrinho já tenho. Bora pegar o 10º pacote. Mais um pacote de skin também, já foram 11 pacotes. Caraca, mano, bora pegar esse ticket aqui do Arma Royale. Será que tem mais caixinhas pra me pegar aqui também, ó? Caixas do Crono também. Essa parede de gel, se eu não me engano, eu já tenho, tropinha. Eu não sei se eu pego, porque eu jurava que eu tinha. Por enquanto eu não vou pegar ainda, vamos pegar as caixas. Essa máscara não tem ainda do Jack Lanterna, topzera. Jaqueta também, Galáxia, eu não tenho, muito brabo, eu já peguei. Mais caixinhas do Dunk Master, mais caixas para me upar também. A minha MP40 que eu peguei recentemente. Vou pegar essa skin da granada que eu não tenho ainda. Eita, tropinha, já saí daquele evento, zerei ele. Eu já peguei acho que uns 12 pacotes de skin. E bora tá vindo aqui no evento Prova da Bexiga pra mim pegar mais pacote de skin. Eu vou tentar pegar só os que eu não tenho ainda. Mano do céu, quais são os pacotes que eu não tenho ainda, tropa? Eu acho que eu não tenho Domingueiro, que ele veio no evento do Pinball uma vez, um evento muito difícil. Então eu vou tentar pegar ele agora já de cara. Me desejo muita sorte aí pra que eu consiga pegar fácil, fácil, mano. Bora. Eita, doidão, podia ser direto ele. Balão dourado aí, tropinha. Não veio. E galera, podem acreditar no aplicativo,
do Kawaii. O link tá na descrição. Pra quem não conhece, é tipo TikTok. Podem baixar aí no celular da mãe, da avó, do amigo ou do irmão. Arranjem um espacinho no celular de vocês aí, galera. Baixa, que ele não ocupa muito espaço. Vocês vão estar ganhando dinheiro pra comprar diamantes aqui no Free Fire. E se utilizar meu código, vão estar me ajudando muito. Beleza? Então, é só baixar aí, acessar o link na descrição, copiar meu código, copiar ele, colar com sucesso aí no espaço que vocês vão estar ganhando um saldo aí, e depois é só usar. Bora, podia vir um pacote agora, tropinha. Se liga só, doidão. Mas vai vir naquela skin de armas, mas se vir não tem problema, porque eu não tinha ainda. Agora eu vou estar pegando o pacotezão insano. Pacote domingueiro, eu não tinha ainda. Mais um pra coleção, tá de boas. Vamos escolher o próximo. Eu vou pegar esse aqui, mano. Não, vou pegar esse feminino aqui que eu não tinha. Bora pegar esse aqui. O restante eu tô ligado que eu já tinha. Vamos tentar a sorte, mano. Podia vir os 5 balão aí, que depois eu troco só pro que de melhor. Tem tenisão. Tá de boas. Vai vir as caixinhas agora. Ou a skin da arma. Vem as caixinhas. Eita, doidão. Agora provavelmente vai vir a skin de arma. Veio o emote aí do Trono Mundial, muito brabo. Eu acho que eu não tinha ainda na minha conta, galera. Mas eu vou dar aquela conferida agora. Eita, mano. Bora jogar aqui. Já veio mais 5 balão, eu consigo trocar por alguma coisa. Veio o pacote feminino aí também, muito top. Já tá de boas. E o próximo? Será que a gente continua jogando? Primeiro deixa eu vir aqui resgatar. Vamos jogar uma de 9. Bora jogar rapidão uma de 9 aqui. Eita, o que vai vir agora, tropa? Veio o cartão aí de upar o personagem no level 8. E o próximo, mano? Tomara que dê sorte de pegar 7 balão ou pacote. Veio o ticket. Bora jogar mais uma vez. Enquanto tiver barato aqui até 50 diamantes, eu vou estar jogando. Bora, bora. Pedra da evolução, então, tropinha. As caixas. Última vez que eu vou jogar aqui, depois eu vou trocar todos os balão que eu tenho. E agora, mano? O que vai vir? Vem as caixinhas também. Tá de boas, não vale mais a pena eu jogar. Ixi, mano, eu consigo pegar muita coisa, doidão. Se liga só. Caraca, tropinha, o que eu pego aqui, mano? Dá pra pegar a caixa. Já peguei o emote aí. Eu nem sei o que eu pego agora, tropa. É muita coisa mesmo. Aquele ursão eu já tenho lá em cima. Eu acho que eu vou deixar pra depois eu vir aqui pegar o que eu acho de bom, beleza? Eu já vou pegar então de cara pelo menos os tickets da incubadora pra mim tentar jogar ali rapidão. Bora pegar os tickets, depois eu volto aqui para resgatar. Sobrou 2.720 diamantes. Vamos tá vindo aqui no Sorte Royale, que eu quero pegar mais uma skin. Se liga só, essa skin da incubadora que eu vou pegar. Eita, mano, me esqueci no evento de recarga. Bora vir aqui no evento de recarga rapidão. Cadê? Tá aqui, eu tô ligado que tá aqui, tropinha. Evento de recarga, pegar mais um projeto e duas pedras da evolução. Mano, me esqueci de pegar aí também o novo petzão insano. Já vou deixar equipadinho aqui. Topzera também esse pet. Depois eu coleto o que eu tenho aqui, o restante aí. E vamos tá vindo aqui pro Sorte Royale. Deixa eu conferir aqui de novo se tá gravando. Vamos tá vindo aqui. Tropinha, me desejem sorte. Eu vou gastar todos os tickets que eu tenho pra ver quantas pedras e projeto eu vou pegar. Podia pegar aí um de cada pelo menos. Ó, não veio nada por enquanto. Mano, já vem mais um projeto. Dois projetos aí eu consegui pegar. Muita sorte. Mais uma pedra da evolução, mano. Bora lá. Mais uma tentativa. Tá de boas. Jogar duas de um aqui. Eita, doidão. Bora trocar por um pacote de skin aqui que eu não tenho ainda. Esse aqui que é brabo demais. Mais um pra coleção. Ao total, acho que foi 15 pacotes de skin que eu consegui pegar nessa conta aí. Muito rápido. Aqui eu já joguei, vocês estão ligados. Tá de boas. Bora jogar a última vez aqui pra ver se vem o pacote. Mano, eu jurava que ia vir, galera. Bora jogar mais um pouquinho, última vez. Então, vamos vir aqui no cofre conferir. Primeiro eu vou dar aquela upada insana na nossa skin aí. Da MP40. Onde é que ela fica, tropinha? Caraca, mano, deixa eu ver primeiro os emotes. Os emotes tá de boa. Vamos vir aqui então em armas. Deixa eu pegar a skin da MP40, dar aquela upada insana, que ela é muito top. Cadê? Se liga só, galera. Muito braba mesmo. Vamos upar ela agora rapidão. E a gente já vai estar finalizando o vídeo aí, galera. Se liga só. Vamos vir pro próximo. Atualizar ele aqui rapidão. Eita, mano. Se liga só. Bora vir pro próximo. E agora? Já deu uma mudada aí, tropa.
Aqui, falta mais um pouco pra me upar. Já deixei equipado, só tô com as skins rara e se liga só o tanto de pacote que eu peguei, doidão. Essas caixinhas eu vou deixar aí pra tá abrindo em outro vídeo, junto com vocês, beleza? E aqui, galera, se liga só o tanto de pacote de skin que eu peguei, doidão. Só as skins brava, essa skin rara aqui também eu nunca tinha pego, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não, foi 11, apareceu ali. Ué, cadê as outras, tropa? Eu tinha pego mais, eu tô ligado que eu tinha pego mais, doidão. Mas onde é que foi as skins? Será que eu me perdi na conta? E como falei pra vocês, eu ia mostrar toda a minha coleção de pacotes que eu tinha. Olha só o tanto de pacote de skin, mano. Várias skins insana, tem vários pacotes que eu não abri ainda. E eu não tô me aparecendo pra ninguém, galera. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Em outro vídeo aí eu vou estar abrindo toda essa coleção de pacotes. Agora o total aí tá mais de 135 pacotes de skin. Acho que o total aí eu tenho 140 pacotes, olha só, mano. Eita, doidão, é muito pacote mesmo. Só os bravos. Alguns eu já abri. Vou mostrar pra vocês que eu tenho pacotes aqui até da Casa de Papel, se liga só. La Casa de Papel, uma série muito top. Quer ver? Vou mostrar pra vocês, mas até chegar lá, mano do céu. Se alguém puder comentar aqui embaixo ao certo quantos pacotes de skin que eu tenho, comenta aí por favor, que até eu me perdi, são muitos pacotes. Mano, olha só, doidão. E eu vou estar tentando aqui pegar na loja esse pacote aqui do Senhor Sanidade. Pessoal, me desculpem aí, quando eu comprei as caixinhas do Senhor Sanidade e consegui pegar o pacote, do nada o programa parou de gravar. Então, o vídeo de hoje vai ficando por aqui, espero muito que vocês tenham gostado. Metralha o dedo no like, quem puder aí compartilha nos grupos de WhatsApp, Facebook, Instagram o vídeo, para que a gente bata a meta de like rapidão e tenha os ganhadores. Lembrando, pede pro amigo aí deixar o like no vídeo e o like no comentário de vocês para as chances de ganhar o sorteio sejam maiores. Agora, quem quiser me ajudar e também ganhar dinheiro para comprar diamantes aqui no Free Fire, acessa o link na descrição, baixa o aplicativo Kawaii, copia e cola o meu código com sucesso aí que vocês vão estar ganhando saldo por eu ser influenciador. E tropinha, não é fake, eu super recomendo, link na descrição. Até o próximo vídeo de amanhã, que vai ser na conta de um de vocês. Falou, fui!